E aí, galera, Oi. bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Hoje a gente vai fazer um vlog para vocês aqui da Fazenda Ventania, em Rio dos Cedros. Santa Catarina, gente, ainda em Santa Catarina. É. Estamos fazendo um rolê mostrando os melhores lugares de Santa Catarina para vocês. Estamos por enquanto aqui em Santa Catarina, que é mais pertinho, né? Sim, e tem muita coisa linda, viu? Muita, verdade. E hoje nós vamos lá conhecer as piscinas naturais que tem aqui na fazenda e a Cachoeira do Guardião. Isso, vamos lá. Bora. Bora. Então, galera, começamos a fazer a trilha. Trilhazinha para Cachoeira do Guardião. E aí? Ah, eu tava pensando em não tomar banho, mas eu já tô com calor. Pois é, vai dar vontade de se jogar lá, eu né? Eu acho que vamos se jogar. Não dá nada, né? A Xera vai querer entrar. A Xera se afoga. Então vamos. Bora para Cachoeira. Tem o chalé do lago, que a gente dormiu ontem. Isso. E a gente vai fazer um tour pelo chalé. Isso, vamos deixar o card aqui em cima. E mais uma opção pra ficar aqui na Fazenda Ventania. Isso aí. Mas eu quero saber da cachoeira. Vamos. Bora lá. Tá aí o nome, né? Chalé do Lago. Tem altos lagão aqui do lado. E a Sharon vai se molhar agora. Olha que lago bonito. Não, não, né? Vamos, Sharon. Não, por dentro da água. Vamos. Tô com calor. Já tá sem medo. Top, né? Top. E ali na frente, a Pedra do Guardião. Tamanho da pedra. Tentamos chegar com o drone lá perto, deu mais de 300 metros e não chegou. E parece tão perto lá. Uhum. E a trilha é bem aberta, eu gostei. Dá pra vir até de carro? Dá. A gente podia ter vindo de carro. Ó, gente, essas partes que tem as fogueiras. Você pode acampar. Isso. Então, aonde tiver fogueira, você pode acampar. Dá pra acampar aqui perto. Isso. Do lago. Acampar aqui no lago. Pessoal, e a trilha inteira é sinalizada. Então, você vai seguindo as plaquinhas até você chegar na cachoeira, que eu já quero chegar logo. Já tá calor, né? Já tá calor. Quase chegando, então? Quase. E agora pra onde? Agora pra cá. Então aqui é a cachoeira do... Guardião. Do Guardião. Estamos quase, então. Estamos já quase perto, então. Subindo o morrinho aqui. Quer dizer, eu imagino que estejamos perto. Cansada? Mais ou menos, eu acho que se as trilhas fossem todas assim. Com sombra, né? Com sombra. Seria maravilhoso. Tô adorando essa trilha. Faz um tempo que a gente não faz uma trilha, né, gato? É, faz mais de um mês já. E a gente gosta do mapa. Sim, é mais calmo, mais tranquilo, né? Ai, gente, assim, ó. É cansativo ficar em casa também, né? Quem sabe um dia a gente trabalhe só com... Isso. Só com viagens. Ah, verdade. Seria ótimo. Imagine. Seria ótimo. Mas, né, por enquanto, a gente tira as nossas mini férias para fazer uns vídeos legais para vocês. E mostrar uns lugares que dá pra gente vir. Isso. No meio do mato, né? Óbvio, para não ter contato com muitas pessoas. É, ainda mais nessa pandemia, né? Mas temos opções para vocês. E a Sharon sempre nos guiando nas trilhas. Já tá acostumada a atravessar as pontes. Ó. Bem devagarzinho. Mas foi. Ela é a cachorra trilheira de Santa Catarina. 12 anos a Sharon tem gente fazendo trilha. Barulho de cachorro. Estamos perto. Adoro esse barulho. Gente, olha o tamanho desse trava-língua. Desse quê? Ah, desse xaxim. Gente, xaxim? Olha... Gente, olha o tamanho desse xaxim. Cada um ano ele cresce cerca de 10 centímetros. Então pensa quantos anos tem esse daqui. Que bom que fizeram a trilha por baixo dele, não precisaram cortar. É. Estamos perto então, pessoal. Já dá pra escutar o barulho aqui. Eu tô espiando pra ver se eu vejo alguma coisa.
Não vai cair aí. Nossa, olha que linda essa parte. Não sei se vocês conseguem escutar o barulho já. Ah, é aqui embaixo. Nossa. Que linda! Nossa, olha que lugar mais lindo! Primeira vez, né, gente? Primeira vez! Gente, eu fico abismada em Santa Catarina. Eu também. Você se arrepiou? Eu me arrepiei, olha. Veio um ventinho bom. Nossa, olha, chega a brilhar a água. Você não vai entrar? Talvez, vamos tentar. E é toda nossa? Toda nossa! Gente, isso aqui parece tipo aquela parte ali de dentro, ali ó. Nossa, olha. É como se fosse um. Como falar? É um lugarzinho particular que você passa por aqui, ó. Você fica de frente pra cachoeira. Vamos lá. Vamos. Vamos, Sharon. Espetáculo. Que espetáculo, gente. Ela tá nadando. Então, pessoal, como vocês viram, essa cachoeira do Guardião. E agora a gente vai lá para as piscinas naturais. Isso. E daqui a pouco a gente mostra para vocês. Isso. E não deu para entrar, gente, porque tá muito frio. Não deu para entrar, tá muito frio. Deu aqui vontade. Aqui fora tá frio, imagine se molhar. Então, bora para as piscinas. Bora lá. Agora a gente vai lá nas piscinas naturais, vamos rapidinho que já tá acabando a nossa diária. Uhum. E a gente não pode ir sem ver as piscinas naturais. Bora? É. Como a gente pegou o chalé e a tenda, daí a gente tem passe livre para todos esses lugares. Isso. Menos, né, o tiro ao alvo e o... É, isso é a parte daí. Descobrimos uma cascatinha do índio. Cheiro já tá ali cheirando. Cheiro já tá cheirando, então ela já escolheu pra onde a gente vai. Vamos pro índio. E vamos lá, né? Vamos ter que conhecer. Não sabia que tinha. Vamos lá. Bora. Então essa é a cascatinha do índio. Então, para quem quiser conhecer, a trilha é bem fácil de fazer, bem curta, e pode vir aqui tomar um banho, se refrescar. Eu quero conhecer as piscinas naturais. Então bora lá para as piscinas. Né? Veio mais para ver, só de curiosidade mesmo. Só para ver se tinha um índio. Ah, eu quero ver índio, ele tá na tenda do índio, e não vi nenhum índio. A trilha das piscinas naturais é bem curtinha. Né, já? Minutinhos, da placa até, nem isso, né, Ju? Não, um minuto. Na não, outra dá, eu acho que foi. Só pra nós as piscinas de novo, né? Nós somos muito sortudos, né? Sim. Ai, eu queria muito entrar, dá muita vontade, gente, de entrar, só que tá muito frio, essa água é muito gelada. É pra quem quiser dar um mergulho aqui. A gente não sabe exatamente a profundidade, mas eu acho que deve ser muito baixinho. I'm
Daqui a pouco a gente tem que ir, tudo molhado não dá. Gente, mas assim, ó, vale muito a pena você vir pra ver, né? Sentar aqui, escutar esse barulhinho, tirar umas fotos. Nossa, aqui é bem bonito e relaxivo. Bem bonito. Tem dois banquinhos ali, você já fica de olho para as piscinas naturais. E olha que lindo. E aí, Ju, bora pra casa? Infelizmente. Dá uma dor no coração, né, de ir pra casa. Gente, foi muito bom. Vou pegar a estrada agora. 6 horinhas até Joaçaba. Vamos finalizar o vídeo aqui com essa paisagem maravilhosa. Esperamos muito que vocês tenham gostado. Se você gostou, curte, comenta, compartilha. Espero que esse vlog aqui tenha mostrado como que é a Fazenda Ventania para vocês. Se inscreve no canal. Segue a gente lá no nosso Instagram, que é @viajeitoconforme. Lá a gente posta todos os detalhes nos stories para vocês. Manda o vídeo para todo mundo que você conhece, que gosta de cachoeira, que gosta de Prumato, para ajudar a gente a alcançar os 1000 inscritos esse ano. Então, até o próximo vídeo. Tchau. Falou!